Nosso Instituto de Geociências, ele tem uma particularidade no conjunto daquilo que a gente chama de geociências no Brasil e talvez até no mundo, tá? É que nós somos um instituto bastante plural e bastante diversificado, do ponto de vista que nós congregamos nesse instituto diversos pesquisadores, docentes, com áreas bastante distintas. Eu destacaria, por exemplo, a atuação que a gente tem com as questões da relação sociedade-natureza, com as questões ligadas às mudanças climáticas, com as questões ligadas aos grandes impactos socioambientais, com as questões que hoje dizem respeito às migrações internacionais, aos problemas geopolíticos, desenvolvimento científico e tecnológico da nação brasileira. Vejam, tudo isso está na pauta da nossa discussão dentro do IG, o que faz com que possamos não só tentar interpretar, tentar entender quais são os grandes desafios, mas de forma efetiva contribuir, inclusive com as instituições de pesquisa nacionais, com o governo, no sentido de formular e de ajudar a desenvolvimento de políticas públicas que possam trazer, né, avanços significativos para a melhoria da qualidade de vida, para a resolução dos grandes problemas da nação brasileira.